passada aqui, mais uma entrega aqui no bairro Aparecida. Outro dia de muita chuva aqui em Boa Vista. Começando as chuvas. Bom dia, bom dia. Saindo aqui da rua Álvaro Maia. Ali para o bairro, agora bairro Conjunto Caçari. Isso aqui é a rua Miss Lloyd. Aqui é a Avenida Presidente Dutra. Período de chuva aqui em Boa Vista é o melhor período que existe. Por ser um estado muito quente, o tempo de chuva desse é muito bom. Fazer esse giro só de uma vez, que esse caminhão tem um giro muito curto. Vou limpar do outro lado, aqui atrás está limpo. Ainda não deu, vou pegar em cima da calçada. Já está uma até aqui. Avenida Presidente Dutra. É o bairro Aparecida. Essa aqui é a Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes. Vai Aparecida. E é isso aí, vou concluindo agora. Se inscreva no canal. Deixa o like, fortalecer o vídeo e venha conhecer a cidade de Boa Vista, Roraima. Aqui no norte do Brasil. Já está entrando no bairro Paraviana. Vai saber do bairro Paraviana para depois chegar no bairro Caçari. Aqui na zona leste de Boa Vista. Essa aqui é a rua Rubemar Carneiros. O bairro. E a divisa aqui, Paraviana, Caçari. Caçaria.
Atravessando aqui essa avenida, essa rua já muda de nome. Aqui ela já é a rua José Celestino da Luz. Mas aqui ainda é bairro Caçari. Bairro Caçari, que é a área nobre de Boa Vista. Um dos metros quadrados mais caro de Boa Vista fica pra cá. Baseiro. E a rua que eu quero é essa aqui, a Rua do Jambeiro. Rua do Jambeiro, a numeração vai estar lá perto do shopping. Shopping é lá, aqui no shopping do Caçari. Pela lógica, passei nessa quadra bem aqui, essa numeração. A última quadra. Tá por aqui, número baixo, bem aqui, ó. Avistamos aqui a numeração, agora é só fazer a entrega do cliente. Aqui no bairro Caçari. É isso aí, chegamos aqui na próxima entrega. Se você é novo no canal, se inscreva, deixa o like para fortalecer o vídeo. Venha conhecer a cidade de Boa Vista, Roraima. Sejam todos bem-vindos, Deus abençoe. Valeu, um abraço, até o próximo vídeo.